Levará o digital. Dinheiro, verdade e trabalho são as próximas vítimas. Essa é a provocação que nos faz o doutor em informática, professor da Universidade Federal da Paraíba, pesquisador do Laboratório de Aplicações de Vida, Digital, que já está aqui no palco, Guido Lemos. Muito bem-vindo, meu amigo. Apresentando o grupo, o laboratório, o, o Lavide. As três principais contribuições do Lavide. Primeiro, uma coisa de contexto. O, a missão do laboratório, desde que foi criado, é o desenvolvimento de tecnologias sociais. Tá? Então, coisas que nós fizemos. Nós desenvolvemos é, em 2000 um servidor de vídeo digital. Foi mais ou menos na época que o pessoal do MIT desenvolveu os servidores de vídeo é, que dão suporte hoje ao Akamai. Então, aí, bom, a rede de vídeo digital da RNP usa esses servidores. O serviço de vídeo, é, de, de, de vídeo da USP usa isso. Então, é uma coisa meio. um resultado bacana, porque a gente desenvolveu isso na Paraíba e conseguiu levar isso para o Brasil é, e para, um, por exemplo, a USP, que é uma universidade é, de ponta, uma das melhores do mundo. Depois, uma, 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 a nossa segunda grande contribuição foi o desenvolvimento do Ginga, né, que é uma, um, a, dizer, a parte brasileira do sistema brasileiro de TV Digital que está instalado em mais de 80 milhões de televisões no Brasil. Ou seja, se eu fosse músico, ganhasse um real pela, pela cópia, eu estava com 80 milhões de reais no bolso. Então, eu não sei, é um, é um software que é realmente, talvez um dos que tenha mais cópias instaladas, é um software brasileiro. Né? A gente está em praticamente todas as residências no Brasil. É, em discussão, é uma coisa, em, em desenvolvimento, é uma coisa dinâmica, a gente... Tem a versão A, a versão B, a versão C. A versão C já está em, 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 vai para 12 milhões de residências de, de, de pessoas que estão no cadastro único do Ministério do Desenvolvimento Social. É, e, bom, tem um potencial enorme de usar e a gente está tentando evoluir com isso até chegar no, no ponto certo de o que fazer com software dentro dos aparelhos de televisão. A terceira contribuição importante lá, vida é em acessibilidade. A gente desenvolveu tecnologias para. É, apoiar os surdos e cegos então tem um, uma suíte de software que chama VLibras que está é, na página brasil gov -br, senado leg br câmara leg br praticamente todos os sites do governo federal usam e uma série de sites da iniciativa privada usa para fazer tradução de texto para libras o padrão brasileiro de transmissão de libras foi uma contribuição do, do, de pesquisadores do lavide temos também trabalhando forte para levar a acessibilidade para o cinema também. Bom, vou falar um pouco sobre dinheiro. Bom, o que está acontecendo com o dinheiro? O dinheiro, como a gente conhece hoje, papel, moeda, em alguns anos ele não vai mais ser usado. Ele vai parar de ser fabricado, simplesmente. As casas da moeda tradicionais vão, vão, vão fechar. Porque se conseguiu, depois de muita confusão, arrumar uma forma de. É, implementar uma solução digital para dinheiro. Quer dizer, o que ficou mais famoso foi o Bitcoin. Então, basicamente, assim, a gente tem um infográfico aqui que explica meio como é que funciona a coisa. Você tem uma carteira digital, que é um, um arquivo, né, criptografado, cifrado ali, ninguém consegue ler o que está ali dentro. Para ler o que está ali dentro, precisa de uma chave que é sua. Então, aí começa a coisa, a, a analogia com o dinheiro. Seu dinheiro. É seu, está guardado na sua carteira. Se você perdeu a sua carteira, perdeu. Se você esqueceu essa senha da sua carteira do Bitcoin, perdeu o seu dinheiro. Tá? Então, bom, como transferir o meu dinheiro para outro? E no caso de dinheiro, essa transferência é completamente anônima. Eu dou meu dinheiro para alguém, o dinheiro vai para a carteira da outra pessoa e você não tem como saber ou rastrear de onde veio né, e para onde foi o dinheiro. Então, o dinheiro se movimenta. E aí começou... Aí é o seguinte, bom. Então eu tenho a minha carteira, o, o, o destino do meu dinheiro é uma outra carteira. Nesse processo de transação se criou uma estrutura bastante interessante, que é o seguinte, que o nome técnico é blockchain. Blockchain é uma cadeia de blocos. E o que é esse blockchain? É um livro razão de contabilidade. Quer dizer, o banco lá antigamente tinha lá um livro. Você chegava lá, botava o dinheiro, o cara anotava que você, a conta de Guido, tem 60 reais. Beleza, estava lá. Então eu ia no banco e dizia, transfira 20 reais para a conta do Jackson. Ficava anotado no livro Razão. Então era assim que o dinheiro passava de um para o outro no banco. Então os caras fizeram um, uma, uma, uma infraestrutura né, para simular essa movimentação financeira. Né, no digital. Então tem uma estrutura, um bloco. Nesse bloco ficam anotadas as transações que o dinheiro saiu de uma conta para outra. Essas transações têm obviamente, né, eu faço, eu, eu assino a, transfer, a transação. Quem vai receber assina também, valida. Bom, os dois concordando com a transação, isso vai para o livro razão. Esse livro razão é um bloco. Esse bloco ele está replicado hoje em mais de 10 mil servidores espalhados no mundo inteiro. Então não tem a figura do banco, a figura de um, de um terceiro de confiança que gerencia os depósitos, fica espalhado no mundo inteiro. E a forma como esse livro é escrito: eu fecho uma página do livro, essa página do livro eu tenho um código aqui, esse código vai para a próxima página, fechei o código, vai para a próxima, então fica encadeado, daí a cadeia de blocos. Se você tentar alterar uma transação dessa, você tem que alterar todas, os, todas as páginas do livro em mais de 10 mil servidores. Então é um ataque né, que ninguém sabe como fazer hoje, é praticamente impossível fazer isso. Então, essa é a ideia né, do, do que vai ser o nosso dinheiro. Então, o dinheiro em papel vai sumir e a implementação é blockchain. No Laviri, o que nós fizemos foi começamos um projeto né, financiado pela RNP. Para aprender como é que isso funciona, como é que se usa a blockchain, a gente vai estar tá, tá trabalhando com registros de diploma. Os diplomas da UFPB, te, o teste vai ser registro, os registros de diploma da UFPB e da PUC do Rio de Janeiro. Então, o sistema vai permitir o registro, a validação e a preservação. E a gente faz o registro na blockchain, ou seja, tem uma prova de existência e materialidade daquele registro. Você prova que seu diploma existe e é válido no mundo todo acessando a blockchain. Isso tem um impacto na. Na, dizer, quem era que fazia isso antes? Provar que um documento é válido e existir em determinado momento do tempo. O cartório. Então, a gente está falando aqui de modificação de cartório. Eu não preciso mais de um notário, porque eu faço a minha transação e está em 15 mil servidores a né, prova de que aquilo aconteceu. Então, eu vou vender uma casa para uma pessoa, o registro dessa transação não precisa mais ir para o cartório de registro de imóveis, ele pode ir para a blockchain. Então... Essa é uma, uma, uma mudança importante do digital que vai né, bagunçar duas instituições super importantes que são os bancos e os cartórios. Isso está em curso. Né? A gente está, aprendeu a fazer os registros. Então a gente já aprendeu ali a, a meio que fazer o que necessita para implementar um cartório blockchain. E estamos nos preparando para montar uma fábrica de dinheiro. Então a gente precisa, o mais rápido possível no Brasil, criar uma moeda digital brasileira e. Ver onde é que isso vai dar. Então, é o próximo projeto nessa linha do laboratório. Verdade. Chando a questão da verdade, sim, a verdade é um conceito é, difícil de, de definir, então tem muita polêmica sobre o que é verdade, o que não é verdade, mas é, eu vou entrar direto na verdade no contexto atual e, assim, no que nós estamos estudando. A verdade hoje, ela. É criada né, numa camada, assim, boa parte do que circula aí de informação, e principalmente é, o foco aqui são as fake news, as informações falsas que se são divulgadas e que se tornam verdade. Que processo é esse? Né? Basicamente, a gente começa com um exército de robôs. Então, circula para a informação que dos 19 milhões de seguidores de, de Trump no Twitter, 12 milhões são robôs. Então, é uma coisa forte essa camada inorgânica, ela se tornou uma coisa muito forte. Então você joga ali e 12 milhões de robôs que simulam pessoas, né? Repassam essa informação para frente. Então você que está na camada orgânica vai receber a mesma informação de várias fontes que você não sabe que são pessoas, se são pessoas ou são robôs, tá? E esse é o, digamos assim, é, o, é o novo processo de construção das verdades, né? é, que foi fundamental, por exemplo, na eleição americana. Na camada orgânica, a gente tem as pessoas que recebem, acreditam ou querem acreditar, aquilo interessa para elas, então, mesmo desconfiando que não é verdade, elas repassam. E quando a gente repassa para a nossa rede de contatos, a gente dá credibilidade. A gente vai associando credibilidade. E verdade tem a ver com credibilidade. Certo? A coisa se torna verdadeira quando muita gente em quem você confia acredita, né, colocam ali a sua assinatura. Então, você compartilha, você vai aumentando a credibilidade daquela informação. O que tem, tem uma distorção importante nessa camada humana que, que se usa e se, já está se preparando isso meio para as eleições desse ano. É o seguinte, são os ciborgues, que são pessoas que funcionam como robôs. Tá? Porque o robô, se ele não for bem feito, ele fica ali repetindo mensagens, então o Facebook, o, o YouTube, o Twitter, eles conseguem descobrir que aquilo é um robô e bloqueiam. Tá? Então, uma evolução da história é o ciborgue, são pessoas que são contratadas para ficar repassando coisas, dando credibilidade a informações que são verdadeiras ou não. O terceiro nível é o nível institucional. Então, quando uma informação que sai lá de baixo dos robôs chega na camada orgânica e muita gente começa a compartilhar, ou seja, começa a dar credibilidade, algumas instituições repatem, é, é, publicam aquela informação. Quando uma instituição publica, aí tem um outro nível de credibilidade, que é o de credibilidade institucional. Okay. E aí aqui também tem as distorções instituições que são criadas. Para ficar gerando e, e compartilhando informações verdadeiras ou falsas, mas tem as instituições que, em tese, deveriam checar informações, que é a mídia tradicional, que está completamente em xeque nesse novo ambiente e procurando o seu espaço. Tá? Porque isso aqui, boa parte das pessoas se informa na rede. Tá? E a forma como se constrói a verdade na rede é essa: começa nos robôs. A camada orgânica tem os ciborgues, e lá as instituições têm as falsas e as verdadeiras. Então a gente está num ambiente e esse é um problema extremamente crítico para a sociedade, para a democracia. Então a gente está tentando entender como é que isso funciona e ver como é que a gente se posiciona nisso e trabalhando com ferramentas para fazer detecção. Tá? Então esse é um problema crítico. Google, Facebook é um dos temas mais onde os é caras estão investindo mais energia hoje que é essa história de como está se construindo a verdade e se transformando em verdade mentiras. Né? Para finalizar aqui o terceiro ponto aí da polêmica, eu trabalho. Então trabalho a gente né, vem, a gente vai enfrentar, enfrentar enquanto sociedade um problema gravíssimo que eu sinceramente não sei como é que nós vamos sair dessa história, porque o que está acontecendo é que nós estamos ensinando as máquinas a fazer Praticamente tudo que nós fazemos sabemos fazer. O último, a último, assim, um dos últimos limites para isso né, é uma tecnologia recente que eu acho que é, que é importante, que, que é o uso de redes neurais com deep learning. Né? E o que, que acontece com essas redes neurais? A gente, uma rede neural é um, um sistema que simula o funcionamento do redes neurais com deep learning que é uma estrutura diferente de organização da rede com um algoritmo de aprendizado que ela aprende sozinha. Você dá um estímulo e ela fica ali, tem memória, tem tudo. Então o negócio é extremamente complicado. Assim, o impacto é extremamente complicado para a sociedade, porque essas, esses sistemas eles estão tendo excelentes resultados com a visão computacional, a audição. Então os computadores estão aprendendo a escutar estão aprendendo a ver a enxergar com resultados assim muito fortes no nível de que por exemplo uma profissão que quem está fazendo infelizmente quem está pensando em fazer desista. radiologia é impossível uma pessoa ganhar de um sistema de rede neural com deep learning, treinado com uma base de milhares de imagens ou milhões de mais imagens que tiver, você não consegue dar um diagnóstico melhor do que o sistema né, inteligente. Então, né, basicamente, assim, tentando explicar rapidamente, quer dizer, o que, que acontece? Você pega, coloca uma imagem para um sistema desse, tá? Aí ele vai processa a informação com base em, em várias imagens que ele tem no passado e vai, tipo assim, aqui tem uma mulher, aqui tem é, chuva, aqui tem água, aqui tem alguma coisa, e atribui graus de certeza né, a, a, o, que, o que ele viu naquela imagem. Tá? Aí, o, o problema é que esses sistemas, eles, como eles são construídos muito, de forma muito parecida com o nosso cérebro funciona, então a gente está criando máquinas que fazem, assim é a última fronteira,? Tá? Só para radicalizar um pouco, isso aqui são duas letras de música né, que foram feitas por sistemas, Inteligentes, treinados com a base de músicas de rap do vagalume. Eu acho que essa letra está no nível da maioria das letras que os rappers né, que estão fazendo letra aí no Brasil fazem. Isso foi, assim, duas semanas de treinamento. O que eu estou querendo dizer com isso é que muita gente diz: não, os computadores não criam, não criavam. Agora eles aprendem, estão aprendendo a criar. nós estamos ensinando. A criar. Então, e, e, e aí, quando você olha para isso, você vai dizer: bom, vai sobrar o que para a gente fazer? Essa pergunta é extremamente é, delicada e complexa. Eu, sinceramente, não sei o que vai sobrar para a gente fazer. Eu não consigo ver nenhuma profissão, nenhum trabalho que é feito por um humano hoje que não vai poder ser feito por uma máquina nos próximos anos. Tá? Então, essa é, a, é, é seria a, a provocação final aqui e a gente está tentando estudar isso porque é, o pior é que é uma coisa meio suicida da raça humana na minha leitura porque são é uma verdadeira corrida né, das grandes corporações Google, Facebook aí e aí meio de contraponto as corporações você tem o governo chinês com um projeto de bilhões de dólares em inteligência artificial você tem o governo russo Tá? É, trabalhando com isso, a gente, lá dentro da nossa modesta capacidade, tá, a gente está tentando trabalhar com isso. Um, um uso que a gente está dando um foco é, por exemplo, é, processamento de, de língua de sinais. Tentar automatizar para que é, você possa usar seu celular para filmar intérprete. É, no caso, seria para você filmar um surdo falando língua de sinais e a gente conseguir traduzir isso para. Português e a gente conseguir se comunicar, porque o contrário, assim, a tradução do português para a língua de sinais, a gente já consegue fazer. Estamos tentando fazer o caminho inverso. Então, bom, então em linhas gerais, assim, assim, as pesquisas e as contribuições que a gente espera dar no futuro são estão meio que nessa linha: dinheiro. É, assim, a gente precisa, no Brasil, fabricar o nosso dinheiro digital, porque senão a gente vai ficar completamente a reboque dos movimentos que estão acontecendo no mundo. É, precisamos é, entender essa história de como é que a verdade é construída e atuar de alguma forma nisso. A gente tem um, um processo eleitoral esse ano que vai ser fortemente influenciado por isso, né? e temos essa questão do trabalho que também é extremamente perigosa. Eu, eu, sinceramente, não sei o que vai sobrar para as pessoas fazerem. Então, a gente pode entrar numa situação de muito desequilíbrio. Dizer, os europeus estão tentando se preparar, criando impostos. Para os trabalhos que são robotizados, que estão substituindo as pessoas, gerarem um imposto para pagar as pessoas que vão ficar em casa. Porque a quantidade de coisas para fazer vai diminuir. Então a gente vai viver só no lazer, na festa. Né? E para viver só na festa a gente tem que ter que comer, tem que ter... Então a gente vai ter que desenhar uma nova estrutura de sociedade para sobreviver a, a isso. Há um processo de, de desumanização Aí. do humano e humanização da máquina. Assustador. Eu acho que a, eu tenho medo porque é, o ser humano hoje que está no poder, né? quando domina o humano, ele faz coisas terríveis. Imagina o que a máquina pode fazer com a gente. Essa, o, essa, essa discussão ela gera uma área que a gente nem começou direito ainda. Então o Parlamento inglês promoveu um, um workshop com discussão trouxe várias autoridades no assunto para discutir o seguinte bom como é que a gente controla isso qual é a ética de um sistema inteligente que está sendo usado por exemplo para apoiar o trabalho no judiciário certo o trabalho dos advogados ele vai diminuir assustadoramente a demanda por trabalho de advogados a gente aqui no brasil tem mais faculdade de direito do que o resto do mundo inteiro somado então não vai mais ter trabalho para advogado assim vai sobrar muito pouco, né, das coisas que um advogado faz, do tempo que ele faz ali. Por exemplo, a pesquisa de jurisprudência, esqueça, ele nunca vai fazer melhor do que uma máquina. Tá? Aí, a decisão de um juiz, com base em uma série de critérios, aí você pega jurisprudências de juízo, treina a máquina, ela vai tomar decisões. Né? Aí a questão é: ela vai tomar decisão machista, homofóbica? Depende de como ela foi treinada. E como é que a gente audita isso? Como é que a gente sabe como é que essa máquina foi treinada? O problema agora é que as máquinas têm um, um fato assim importante para a história do desenvolvimento isso que é o seguinte. Tem um jogo chinês, o Go, né, que o cara que é cinco ou seis vezes campeão mundial perdeu para uma máquina. E é o que, que acontece? A máquina não foi treinada por pessoas. Os caras usaram uma estratégia de uma máquina ficar jogando contra a outra. E aí, óbvio que a máquina não dorme, não come, não bebe água, não namora. Então ela fica ali, um jogando contra a outra. E essas duas máquinas, um jogando contra a outra, elas criaram jogadas que esse cara que é seis vezes campeão mundial. entendeu? Não entendeu de como é que o cara bolou aquele negócio e quebrou ele. Então, então a, a gente está entrando numa fase onde esses algoritmos, por isso que eu falo desse negócio de Deep Learning, porque é uma coisa interna. Não é uma coisa como um programa tradicional de computador, que é um texto que você diz tudo o que o computador vai fazer. Isso, a gente está entrando numa outra fase, onde, por exemplo, os, os computadores estão aprendendo a programar tá? e, e a se autoprogramar. Então, a, a, a coisa está ficando perigosa. Eu, eu estou muito assustado. Eu estou Para com medo. Com Na minha profissão, que... por exemplo. Né? Que se, no teatro, não, porque o teatro tem que ter a figura humana ali, né? A não ser que daqui a um pouco. Tem um, um... amigo meu que fez uma peça, a, te, a prova de conceito da tese de doutorado dele no Media Lab, na MIT, era uma peça cujo título era It and I. Ele está de volta no, no, no Brasil, Claudio Pinhandas. Ele está trabalhando na IBM, no Watson, na parte de inteligência artificial da IBM. Então, era um personagem, uma personagem real contracenando com um virtual, que reagia a movimento, a fala. E reagir com improvisação. Parece uma coisa distante de ficção científica, mas essa corrida maluca por inteligência artificial e, e essa coisa de uma máquina programar a outra e aprender e ficar mais sabida né, do, que, do que uma pessoa, é, isso está acontecendo. Então, como a gente vai segurar? Um Eu comecei a, a falar sobre a ética, de como você. Né, dizer, Esse sistema inteligente é machista, ele é homofóbico, ele é, bom, como é que você audita um sistema inteligente que aprende com ele mesmo, sozinho lá dentro? O algoritmo é um, é um negocinho desse tamanho aqui, pequeno, entendeu? É diferente de um sistema você pega lá o código que uma pessoa escreveu, ah, o cara escreveu errado aqui, ah, o cara escreveu errado ali, eu faço uma auditoria, eu corrijo. Aqui não, é um eu não sei, é realmente, olha, tem questões aí é, muito complexas e, e a gente é, é, e estão muito próximas, e tem e a gente eu, eu não vejo luz no fim do túnel você tem um tempo aí para você né é bom eu assim, falar o que você é, quiser falar mais é, suas considerações só deixando claro que a gente no Brasil está passando por um período complicado porque a gente teve agora uma redução de mais de 40% no orçamento de, de ciência e tecnologia né? então além da cultura que mas a ciência e tecnologia também está sob ataque, então a soberania nacional que depende muito disso e o futuro dos nossos filhos e netos e não sei o quê depende do investimento em ciência e tecnologia e educação. A educação é uma coisa mais de curto prazo, a ciência e tecnologia é mais difícil de vender, é um pouco como uma cultura, mais difícil de vender para a população de forma geral entender qual é a importância de manter um laboratório funcionando, né, desenvolvendo essas maluquices aqui, porque se a gente não desenvolver uma outra coisa importante disso é os investimentos são muito pesados de alguns grandes atores e é, como isso vai determinar eventualmente quem vai ser o, ju o juiz no futuro que decisões garantam, se a gente não souber programar os nossos juízes, os nossos advogados, os nossos médicos Entendeu? Então nós vamos sumir enquanto cultura também. A gente vai perder a nossa identidade, né? porque boa parte do que vai ser feito vai ser feito por esses sistemas que a gente eventualmente não vai saber fazer. Então, assim, eu, eu digo que, que que nós estamos com um comportamento suicida e nós estamos pesquisando e trabalhando com isso, porque a gente precisa entender o que está acontecendo, entender o processo, intervir e eventualmente ter a inteligência brasileira. Agora, a gente está vivendo uma fase que, se esse processo não se reverter, nós vamos ficar completamente fora disso. A gente não, a gente vai perder a capacidade de fazer as coisas. Por exemplo, o meu laboratório deu contribuições que eu acho que são significativas. A gente deu um retorno alto para o investimento que foi feito lá. É, mas, assim, está ficando cada vez mais difícil de sobreviver e de manter esse laboratório aberto.